Tava fazendo arrecadação de material de construção, móveis, material de higiene, material de limpeza, alimento, livro, tá ligado? Roupas também, a gente tem moradores de rua aí com a gente. Então a gente tá arrecadando colchões, camas, tá ligado? Se vocês puderem ajudar, conseguir mais gente pra tá vindo somar com a ocupação aí, será uma boa coisa, uma atitude gloriável que vocês vão estar fazendo. E sobre o Imbu, eu pensei, tive tempo pra botar as ideias na cabeça e tal, e continuamos. Não vamos sair mais como eu tinha dito antes. Continuamos embora. Vencer esse ano, pelo menos, E o que eu quero fazer? Eu quero fazer formação, mano. Eu quero tirar daqui, do meio de vocês, um cara pra seguir o Imbu, porque eu tenho que parar, mano. Eu tenho que cuidar do meu trampo, eu tenho que cuidar da minha vida, Só que eu quero preparar um. Tá ligado? Eu quero preparar um pra seguir o Imbu. Hoje ele tem um legado, ele tem uma carga, ele tem uma papelada, ele tem um histórico enorme, material fotográfico, filmagem, matérias em jornais, revistas e caralho. Então já tem uma bagagem, tá ligado? Já é como se fosse, é uma instituição, mas tem que ter alguém que toque para que o bonde não pare de andar. Hoje a pessoa que responder pelo coletivo Imbu, ela vai usar um e-mail, ela vai enviar por esse e-mail, e-mails para qualquer órgão municipal. Isso vai só colocar embaixo, atenciosamente. Como é que é teu nome? Lucas, coordenador. Vai responder pelo coletivo Imbu, vai mandar pelo coletivo Imbu e ele vai ser ouvido. Quando possível, eles têm, às vezes eles usam as queimadas na terra das coisas. Mas preciso de autorização para fazer um evento tal espaço. Preciso de um bico de luz, tá ligado? Para fazer ali na praça. Dizer, ó, vou fazer um Imbu na praça, envia um e-mail. Vou fazer na frente da secretaria. Ah, quero fazer em outro lugar. Envia um e-mail perguntando a possibilidade, negocia por ali, que por ali tu vai ser bem atendido. Tu vai ser. Quero preparar uma pessoa para fazer isso. Preparar uma pessoa para seguir o olho. Tá ligado? Mas eu vou seguir, esse ano estamos aí. Batalha dos 300. A gente tem agora, primeiro sábado de maio, a gente tem a eliminatória da Batalha dos 300. Vou tentar fazer mais cedo esse ano, não quero fazer só em dezembro, quero fazer mais cedo. Mas o que vocês acham? Que seria bom, né? A gente fazer mais cedo. Cara, a Batalha dos 300 ela nos tira a festa de Natal, né? Se ligaram, esse ano acabou não tendo em rua de Natal por causa da Batalha dos 300, né? Em rua de Natal meio que foi a Batalha dos 300. Então eu acho interessante a gente tentar fazer a Batalha dos 300 em outubro ou em novembro pra gente poder. Acabou vendo um alimento coletivo. Pra gente poder ter a nossa festa de Natal, nas que era, arrecadar dinheiro, dar pra molecada fazer. Tá ligado? Eu quero em algum momento desse ano, até o final do ano, fazer um mestre trazer Rio Pitalaçã e Pelota. Tá ligado? Vocês conhecem Rio Pitalaçã? Pesquisem Rio Pitalaçã. É o primeiro rapper que é assumido. Rio Pitalaçã. Pesquisem. Tá rima pra caralho. Ele tem um estilo dele de fazer rap, tá ligado? Ele tem um estilo dele, assim, é o jeito dele de fazer rap, tá ligado? Mistura com funk, mistura influências de músicas árabes. Vários bagulhos. Só que demanda uma grana e ele tem já três shows marcados esse ano para Porto Alegre e região metropolitana. Numa dessas vindas dele tem que trazer, mas é. O Giovanni fala que consegue por 10, mas o papo que eu ouvi foi 20 mil. Mesmo assim, se for 10 já é grana. Mas a gente tem editais, tá ligado? Se eu conseguir aí, mesmo um edital de 30 mil aí, a gente faz. Dá 20 por 20, 20 não faz. Os 10 mais essa mistura do. É, mas é complicado, eu fico pensando assim, às vezes, porque a gente briga muito contra esses produtores de evento que fazem um evento, pagam 20 mil pra uma pessoa vir de fora e dão 200 mil pro cara.
Então eu não quero fazer igual, mas eu quero muito trazer ele. Quero muito trazer ele. Mas estou pensando numa forma. Eu não quero também fazer o que eu critico.